Em indústrias de bebidas e laticínios, a integridade da solda afeta diretamente a qualidade do produto. A máquina de soldadura orbital TAT produz juntas perfeitas e sanitárias em tubulações de aço inox. Evita acúmulo de resíduos e garanta fluxo contínuo e limpo. Ideal para linhas de produção de leite, cerveja e água mineral. Entre em contato conosco agora para conhecer nossas soluções para o setor alimentício.